Fala galera, se inscreva, deixa o like. Eu tô com o Moto E6 Plus aqui do lado, ó. E eu tô com o Samsung Galaxy A01 do outro lado. Os dois têm performance similar em desempenho, ó. Eu tenho uma print aqui. Peraí, galera, peraí. Aí. Pera aí Eu tenho uma print aqui. Espera só. Eu tenho a print aqui, galera, É só uma print, OK, ó? Uma print, ó. Ele ontem fez 95.748 pontos. Nada mal pro celular que é, tipo assim, um A A 11, né, faz 93.000. Já já é um bom critério para ele ser considerado básico para rodar o Free Fire. Já o Samsung Galaxy Zero 01 eu tenho salvo que ele fez mil pontos. Mas a performance, tipo assim, é igual. Olha aqui. 3, 2, 1, hein. Pera aí, galera. peraí. aí. 3, 2, 1, hein. Vai. Eu acho que foi errado, mas... A performance... Olha isso aqui. Pera aí, galera. É porque o outro já tava sobrecarregado. Mas olha isso aqui. Viu? Mesmo a, a performance é igual, ó. Tipo assim, vamos fazer aqui o teste, ó. Os dois abriram o YouTube junto, ó. Olha, tipo assim, mano. A, a, a performance dos, ca, dos caras aqui é tipo assim, igual, semelhar. Semelhante, né? Os celulares aqui em si, a resolução desse celular aqui, cara. É o HD Plus. A resolução dos dois é HD Plus, mas eu sinto mais qualidade no Moto E6 Plus do que no A01 afinal. Porque o A01 ele tem proposta de um básico. E ao mínimo para tipo assim, jovens, pessoas que não querem gastar muito. E tal, eu não sei. Já o Moto E6 Plus foi lançado ano passado para concorrer com o Galaxy A10, A20 e A20S. Essa foi a proposta do celular. No seu teste padronizado, ó, cara, a qualidade aqui de imagem. Qualidade de imagem, se eles focarem bem, ó, diminui um pouco o brilho do celular aqui. Eu tô gravando no J2 Core, cara. Tá muito. Que é o único celular que eu uso pra gravar. O... o resto aqui, gente. É pra jogar, porque não dá. Se eu tô usando celulares, não dá pra filmar ao mesmo tempo, né? Tipo assim, a qualidade de tela é igual. Vou botar um vídeo no YouTube pra lançar aqui pra vocês, ó. Botar um vídeo aqui pra vocês verem bem, ó. Vídeos 8K. Pronto. Vamos botar aqui, galera. Peraí, peraí, peraí. Desculpa, galera, pelo barulho, ó. Desculpa por não dar direitos autorais. Mas, tipo assim, mano. Aí, ó. Rodando nos dois, ó. 720p, ó. 60 frames. É o máximo que os dois rodam, ó. Os dois ajustados, ó. Vamos botar 720p nos dois. Eu sinto assim, cara. Ó, vamos aproximar aqui os aparelhos. Eu sinto que os aparelhos. A tela de um e de outro, cara, eu sinto. Sei lá, eu sinto uma cor mais saturada pro, pro Galaxy 01. E pro outro lado, pro, pro Moto V6 Plus, eu sinto uma cor mais. Mais com tons de branco. Uma, uma, uma tela tem mais saturação. E a outra tem um, um tom de, de, de cor, mas um pouco mais vivo. Sendo que os dois aqui. Não são super AMOLED, entende? As cores de... Tipo assim, as cores reais. O preto é puxado para o azul. E o preto do A01 é puxado para o branco. Mas ter a diferença. Os dois... Um é TFT e o outro é IPS. Tipo assim, qual a diferença, cara? É só do brilho que é mais forte. Então, pro lado do Moto E6 Plus, se eu não estiver enganado, o brilho é mais forte. Mas o brilho máximo dele, gente, é tão quanto forte aqui pra vocês, ó. Ó, o brilho máximo do Moto E6 Plus chega a ser é, mais fraco do que o do A01. Vamos diminuir aqui, senão você não. Aí, galera. A imagem deles foram tipo assim, iguais. Pra abrir um, um aplicativo assim, ó. Vamos abrir, tipo assim, o Kine Master. Pera aí, galera. Vou abrir os dois na mesma instante, mesma ó. Ah, tudo igual, foram tudo igual. Vamos dizer que a performance dos dois é similar. É isso. Tchau. Eu... Esse foi o vídeo de performance dos aparelhos.